Justas. Mulher vai. Falar justamente. Olha que belezinha. Essa é a proposta do recheio de hoje, ó. Tomate seco. A coloridinha, tomate seco, nozes, mussarela. Isso, pode ser também o que você quiser. Tá. E aí assim, ó, pra fechar, vem aqui nas pontas agora. Praticamente crescemos juntos. Sinceramente, nós nunca ficamos separados. Sérvia, que a gente viu. Croácia e País de Gales são outras. Boa oportunidade se você quiser aí começar a melhorar o seu gameplay, dar uma incrementada no seu nível. Aproveita, na verdade, que chegou pela esquerda. Ele vai agora lá pela direita, faz o giro contra o Jones. Aqui é para o Rei. Macuti. O senhor Tosco não pediu nenhuma ajuda. O senhor Tosco não queria ajuda e a lesão causada pela, vamos chamar, ação do senhor é incrível. Em 2007, né, o Plessy Montgomery. Exatamente. Que era da Namíbia. Mas quando a Namíbia... Cette conviction que le sport peut beaucoup apporter. Le sport a changé ma vie. Oui, et ça c'est vrai, on l'a rappelé dans la performance. Viele in der Beta-Israel-Gemeinde. Expertos en ese campo. ¿No es demasiado alto allá arriba? Cares about investigations like Rudy is pitching about the Bidens. And what's important about this, this is the day after the 725 call. And what's important about this, this is the day after 725 call. And what's reported by Mr. Holmes and you, the extent you've con- Lo suelen decir las abuelas, te voy a apañar, significa como... Y en Twitter, Facebook y Instagram son Discover México. Okay. Bueno amigos, pues ustedes no se... ¿Viste? ¿Qué cosa? ¡Mira! No, perdón, creo que fui muy atrevido, no quiero que pienses que soy un patán. Discúlpame, me voy. Iván. Para daños o que terminen dañando, marcando las fallas. Esperemos que todo transcurra en completa normalidad. Nosotros estaremos. Ya te lo dije, te tienes que mover con un grupito más grande de gente. Pues sí, mamá, y esto le ha resultado porque están perdiendo mi tiempo. Cerámica, mampostería, mármol y piedra, tableros y plástico, incluso corta. Então, uma coisa mais legal, procurar exame na célula, não receber simplesmente ou achar que é algo que eu preciso na célula, para tentar entregar na célula. Se hoje eu gostaria de convidar e vocês tivessem um calor maravilhoso para receber aqui a pessoa que aparece como uma surpresa boa. حصل أي مواجهة وإذا ما حصل أن أي سفينة تعرضت قامت ب Foi.
Triple G to 12 rounds.